Olá, gente, e aí, tudo bem? Resolvi fazer esse vídeo, mais um vídeo que já tá ficando chato aí na comunidade, né? Sobre a ROM do Fag nessa V2. Então, dessa vez eu vim falar sobre uma coisa, pessoal. Uma única coisa. Acredito que seja um vídeo pequeno, né? Sobre bateria. O pessoal aí questionando sobre bateria, aplicativo em segundo plano, essas coisinhas aí. Então vamos lá. Vamos ser rápido, né? Quero ser um vídeo pequeno. Ó. Pode ver que meu doce está ativado. Tá vendo aí? Vamos abrir aqui. Vou mostrar aqui para vocês que é configurações. Ó. Tá aqui, ó. O automático eu não boto não, ó. Só boto um nível pequeno, ok? O 12 vocês estão vendo, tá ativado. Vou fechar aqui para vocês dar uma olhadinha. Vou abrir aqui o 12. Pode ver que eu deixei as duas colunas do 12 lá ativado, modo agressivo e desativar em Wi-Fi, tudo aí. Se vocês, quando instalar o aplicativo, vocês veem lá como é que é, ok? Agora vou voltar aqui. O Grenf. Vamos lá no Grenf. Aqui, ó, configurações, e eu deixei a segunda coluna lá, ó. Aí vocês lêem qual é melhor. Lembre que quando vocês fizerem isso, tá lendo ali, ó, modo de trabalho, vai vir sem um root e vem com root. Você seleciona lá com root, ok? Vou voltar aqui. Vou logo fechar aqui, né? Olha, fechar aqui. E agora a gente vai lá para o gerenciador de inteligente, né? Mostrar aí para vocês aí, ó. Tá batendo 46. Não clique aqui. Vamos ver quanto é que ele vai fazer. Recentemente vi um comentário aí na. Recentemente vi um comentário aí na comunidade a respeito disso, mas resolvi fazer esse vídeo aqui para ficar mais claro. 47, veja, a gente aperta aqui nele, aí o pessoal tá falando aí, e esses aplicativos aí em segundo plano, olha aí, gente, ó, segundo plano 31, né? Aí você fica assim pensando, o que eu posso fazer? Vocês podem vir aqui, ó, vem aqui, vocês podem vir aqui, ó. Tá vendo ali? Encerrar tudo. Pode chegar aqui, encerrar tudo, e ele vai encerrar. Entendeu? Aí você fica perguntando: "Ah, então tá novo, já tá tudo resolvido." Não tá não, gente. Aí depois que você voltar, pronto, apagou a tela. Eu vou abrir de novo, vocês vão ver que ele já vai marcar mais, ó. Tá vendo ali? E aí, como é que eu faço? Veja só. Você fecha aqui, aí tem essa página aqui, ó. Aí você é outra maneira que eu posso lidar, mostrar para vocês como fazer isso aqui, ó. Nessa segunda parte aqui, vocês podem ver que tem um cadeado aqui. Vocês podem chegar aqui, aí vai abrir essa página, aí vocês botam aqui, ó, notificação de aplicativo. Ele vai abrir, ó, vai abrir essa aba aqui, ó, gente. Essa aba aqui é todos os seus aplicativos que está instalado aí na sua ROM, na ROM que você tem instalado aí, e aplicativo que você baixou recentemente. Aqui você pode fazer o seguinte: tá vendo que aqui tem os nomes permitidos, ó. Mas você pode pegar, fechar isso aqui, se não quiser. Se você não quiser que tenha muito aplicativo lá, né, em segundo plano. Aí eu, no meu caso aqui, tá vendo ali, ó, o Galaxy Apps, eu não uso isso. Então, para que ele tá consumindo minha memória RAM? Então, eu bloqueio. Os aplicativos que vocês acharem aqui, que não quiserem, vocês bloqueiam. Vou mostrar para vocês outros que eu bloqueei. Temas, bloqueio temas. Por que bloqueio temas? Eu gosto de temas, mas eu bloqueio. Por quê? Não faz tanto sentido no momento para mim, entendeu? Mas eu gosto. Mas eu deixei bloqueado
Aí vem aqui, a hora que eu quiser desbloquear, só chegar aqui e desbloquear. Deixa eu vamos ver mais aqui. Tem outros aqui que eu bloqueei. Deixa eu ver. Aqui. Temas. Teve mais, teve o do joguinho lá que foi. Aqui, o joguinho que a turma tá curtindo muito. Eu não jogo, pessoal, porque jogar com, além de consumir muita memória RAM, gasta muita bateria. Então pra mim não é motivo, né? Então pra mim não serve. Ok? Aí eu vou voltar aqui, ó. Vamos abrir aqui, voltar. Voltar. Vamos fechar. Fechei. E pronto. Tá aí. Então é isso aí. Um vídeo simples falando sobre bateria e sobre aí nesse momento aí de RAM que o pessoal tava aí perguntando. E é isso. Quem gostou, dá um joinha aí. Escreve alguma coisa aí no, na comunidade ou no YouTube. E eu agradeço desde já. Fui!